O governo de Pernambuco, através do Fundo Pernambucano de Incentivo à Cultura, Funcultura, apresenta. Live from Nordestina, Brasil. Now we're gonna watch the phenomenal story of Batman, Antonio Bedoya Nascimento. Hoje ele tem a atenção do mundo voltada para ele. Nós estamos falando de Antônio e falamos diretamente da cidade de Nordestina. Antônio Bedoya Nascimento. Estamos aqui para cobrir o evento e essa é a nossa missão. Sai daqui porque daqui a pouco o carro vai sair. O Antônio do lado de lá. Olha lá, Léo, pega lá. Sai daí, sai daí. Vai sair o carro, sai daí. Longe que só a gota. Longe que só a gota no tempo. Que é muito mais longe que só a gota do que longe que só a gota no espaço. Porque vir de longe no espaço é lonjura besta que qualquer bicho alado derrota. Agora vir de longe no tempo é lonjura cabulosa. Lonjura que pra ficar desimpossível demora. Lá no tempo de Antônio, o mundo já tinha virado uma doidice. Mas para se entender direitinho a história da doidice desse tempo, há que se começar do começo, bilhões de anos atrás, quando o mundo foi criado. Tudo era uma seca só. Não tinha terra, não tinha céu, não tinha bicho, não tinha gente, não tinha nada. Era só o breu. Aí, Deus foi ficando meio enjoado e decidiu criar um mundo. Ele pensou assim, vê que besteira minha, porque aqui há de ficar tudo sem nada se eu posso inventar o que eu quiser. E saiu inventando. Primeiro Deus inventou... O tempo, que era para ter tempo de inventar o resto. Em seguida... Em seguida inventou o céu, que era para ter onde morar. E como o céu tem que ficar em cima de alguma coisa... Deus inventou... Inventou a terra para botar por debaixo. Aí Deus pensou, a terra vai ficar assim, só com o céu em cima e sem nada por baixo, não é? Aí... Ele pegou o inferno e botou debaixo da terra. Eu quero falar... No começo, a terra só servia para isso, para ficar embaixo do céu e em cima do inferno. Foi quando Deus disse, ó, gente, já que tem a terra, eu tenho que botar gente para morar lá. E foi assim... que ele criou a vida. E no que ele criou a vida, já criou a morte junto, pois tudo que é vivo morre. Danou-se, Deus pensou na hora. Se todo ser vivo tem nariz, boca, orelha e olho, tem que ter uma serventia para isso tudo. Os olhos e o nariz já tinha deles. Os olhos é para olhar para o céu. E o nariz para a pessoa respirar enquanto viva e para parar de respirar para poder morrer em paz. Mas carecia arranjar uma utilidade para a boca e para as orelhas. E não foi por isso que Deus fez o verbo? O verbo era como Deus chamava as palavras. E Deus haja inventar palavras. Montanha. Rio. Riacho. Elefante. Jumento. Capim. Abacate, saputi, laranja cravo. Mas como para cada palavra tinha que ter uma coisa, Deus teve que inventar um monte de coisa para ficar uma coisa para cada palavra. Abacate, saputi, laranja cravo, capim, elefante, jumento, montanha, rio, riacho. E os homens acharam um pouco e se botaram a inventar mais coisa ainda. Ih, prego, parafuso, mongunzá, pitou, picolé, automóvel, pitou, pitou, já falei, quatro cadetas. Desde o começo do mundo até o tempo de Antônio, muita palavra se inventou, muita coisa aconteceu, muito tempo teve que passar até chegar o dia do tempo dele. Mas o tempo de Antônio, assim conhecido desse jeito, o tempo de Antônio, como foi chamado esse tempo, o tempo de Antônio começou... no dia em que Antônio veio ao mundo. E o povo besta perguntava, vai ter um time de futebol, dona Nazaré? Eu não, nunca gostei de algarismo 11. É algarismo que se diz, né, Valdênio? Eu sei lá, seja algarismo, número ou nome que tenha, eu sempre gostei mesmo é do 7, que é o número das maravilhas desse mundo, né?
sai do tal do 13, que é só mesmo pra desafiar a sorte. Povo besta, 13 filhos de Nazaré, tudo macho possível, é. A tal da lei da probabilidade que se diz, né, Valdene? Eu quero lá saber do negócio lá de lei. Eu quero, é seu Jaime, deixar tudo bem registradinho aí no retrato, que é pra calar a boca desse povo besta. 13 filhos, tudo vivinho, pode fazer as contas. Valdene, Martone, Marconi, Marco, Marvin, Maciel, Cristiano, Santiago, Zé Geraldo, Sávio, Saulo, Stefano e Antônio. Eita, você se acalma, seu cabra. E desse retrato eu faço questão desse retrato. Tô falando com os dois, viu? O desgraçado que vem, mas o desgraçado que vai. Que eu não vou querer no meu único retrato com a família toda reunida, menino com a cara moada porque tá doidinho pra pegar a estrada e muito menos menino berrando desse jeito, Antônio. Eita, fecha a boca, Antônio. Dano, se depois você quer berrar, então berre, isso. Berre bem muito, bora. Pode berrar. Apoio também, enquanto você não parar de berrar, não vai ter mais retrato nenhum. O senhor me perdoe, viu, seu Jaime, mas não vai ter condição, não. Me dê licença. Não vai ter mais retrato. Vai tudo pro terreiro brincar, vai. Vai, meu filho, vai pro terreiro brincar, todo mundo. Não vai ter mais retrato, não. E eu, mãe? Tu só vai depois do retrato. Mas a senhora não disse que nem ia ter mais retrato? Não vai ter retrato com o menino chorando, que eu não quero retrato nem triste nem barulhento. Você deixa de sua agonia e espere seu irmão resolver parar de chorar. E aí a gente tira o retrato, eu lhe dou sua bênção, Deus lhe abençoe e você segue seu caminho, né? E eu vou perder a condição de amanhã, é? Eu espero outra semana todinha. A próxima besta. Vou passar mais 7 dias nessa bexiga dessa nordestina. Eita! Sagrado Deus, tempo que já faz é tempo que esse menino só chora. Meu Pai Eterno que passa todo dia quem vai colocando os acontecimentos numa linha. No meio desse universo todo desarrumado e determina o início e o fim de tudo e nos carrega nós todos no caminho sem retorno da grandíssima Dona Eternidade. Ofereço a ti esse menino Antônio que hoje completa 5 anos de vida e de pranto. Meu Pai Iroco da Gamileira Branca, Sagrado Cala, Senhorio das Horas, meu santo. Tome por filho seu, meu Antônio, enxugue suas lágrimas, guie sua alegria, tempo afora hoje, amanhã e sempre. O tempo dá, o tempo tira, o tempo passa, a folha vira. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo e do manto sagrado da Nossa Senhora, assim seja. Axé, amém. Se o tempo fez o céu chorar no lugar de Antônio, pelo jeito tomou o menino por seu protegido. Antônio ouviu dizer isso desde pequeno e deu por certo o fato de que ele era filho do tempo. Antônio, estás vendo ali onde começa a não se ver mais? Mesmo onde divide. Não aparece uma linha. É linha do horizonte, nome dela.
Mas só chama ela de cruz. Pois na hora que eu cruzar essa que se deslinha, faço questão de conferir se tem mesmo uma risca no chão entre nordestino e a cidade junto. O que eu quero conferir mesmo é como é pra lá da risca. Lá nesse tal de mundo, pra ver se ele merece tanta fama. E tu? Amanhã, depois que eu for, próximo que vai ser tu. Tu não vai mesmo, é nunca que eu sei. Tu vai ser o próximo que vai a vida inteira. E no final que tu vai ser mesmo é o que nunca foi. Só não sei o que é que tu vê nisso aqui. Oxi. Vivia em Nordestina, mesmo ali, na rua de baixo, uma moça que apertava os olhos quando olhava, por quem Antônio era completamente apaixonado. Será? Isso é o início de uma história que acabou de começar. Prazer, está lá doidinha te esperando. Todo mundo já aprovou a fantasia e já escolheu a máscara. Todo mundo, Jéssica. Tu mais as meninas lá da rua. Isso lá é todo mundo. O mesmo povinho de sempre. No ano passado só fiz foi ter raiva. Mas esse ano vem até gente de fora. A gente de fora, Jéssica. Pra querer vir em festa de mascarado aqui em Nordestina. Somente se esse de fora fosse um lugar ainda pior do que esse aqui de dentro. Mas prazer mandou dizer que a tua fantasia já tá quase bem adiantada e que ela não aceita nem devolução, nem desistência. E quem foi que mandou ela quase bem adiantar minha fantasia se eu não fiz essa encomenda pra ela? Isso ela não me disse, não. Gente é aquela na frente da igreja? Hoje é dia de besta. Ah, se hoje é dia de besta, hoje é segunda. Se hoje é segunda, amanhã é terça. Não foi numa terça que Dona Ernestina foi embora? Deve ter sido numa segunda, que é dia de besta. Dona Ernestina tinha mania de chamar a Vrida de frasco. E essa praia? Lá vai mais um arruma de iludido, olha. Daí nunca vi um povo com tanta capacidade pra ser burro. É, tudo metido a cavalo do cão, levando fé que vai ser isso, que vai fazer aquilo. Pra acabar sendo somente mais um desaventurado no meio do mundo. Que nem aquela tua mãe. Aquela triste. Esquece a família, esquece o conterrâneo, esquece até os filhos. E sabe como é que é o nome disso? É mal agradecimento o nome disso. E como é que essa cidade pode ir pra frente? Me diga mesmo, se o povo só faz é deixar ela pra trás. Pai, o povo vai embora porque aqui não tem recurso. Oxe, por que não manda os recursos pra cá? Mandar recurso pra cá pra quê? Se o povo tá todo indo embora. O povo fica aqui. Mas aqui não tem recurso. Dona Karina, Dona Karina! A senhora tome cuidado com seus pensamentos! Cabelo moicano, essa dança pega esse som garanto. Casar com o Paulo está.
foi? Quanto foi? Poxa, fica de presente. Assim eu não quero. É R$19,99. Eita, mas eu não tenho troco. Fica de presente. O único presente que eu quero somente é ter a honra de transportar pro mundo esse teu zolinho de Oceano Atlântico. Já decidi quando é? No dia que for, eu compro meu bilhete e vou por mim mesma. Não preciso lhe comunicar com antecedência. Daqui até tu ser maior de idade, pra virar a gente e viajar é tanta antecedência que eu enjoo, só de supor. Faltam só 147 dias pra eu completar 18. Num instante passa. Num instante não, mas passa. Mas tu tem pressa, porque eu sei teu sonho. É de ser artista. Quem foi que te disse? Sei até que tô ensaiando pra fazer teste pra novela. Mas se tu quiser, eu posso te levar pro mundo logo. É só tu querer. E te garanto que teu pai não vai ficar sabendo de nada. Muito pelo contrário. Quando seu neco der fé, tu vai até longe. Tu vai fazer uma mágica pra eu ficar invisível? O jeito que eu vou dar, penso eu. Agora, pra correr o risco, aí eu quero que tu seja minha. Mais nada! Ô, Karina, diz que vai sim. Olha, eu sei de um jeito de levar você escondida pro mundo. Já tá tudo aqui, ó. Pensado na minha inteligência. Eu sou quem você quiser que eu seja. E tudo aquilo que você deseja, é só desejar que eu faço. Então era você que eu pedi nos meus pedidos noite e dia? Se não me reconhece, peça a prova. Qualquer coisa? Qualquer uma. Eu quero que você tire a escuridão da noite. Mas se a noite não é outra coisa, senão o dia quando escurece, como é que eu vou retirar somente a escuridão e deixar a noite? Se eu soubesse como era, eu não pedia. Eu mesma ia lá e tirava. Então eu vou ter que inventar toda noite uma estrela nova. Até que fique uma tão perto da outra. Mas tão pertinho. Que ninguém possa enxergar escuridão nenhuma entre elas. De verdade, Antônio. Eu já te expliquei mil vezes. Tu não entendesse, não? O que é um beijo de ficção? Entendesse, não? Beijo de ficção? Sei demais. Um personagem que não sou eu vai usar a minha boca pra beijar um personagem que usa sua boca, mas não é você. Eu tenho que sentir o personagem aqui dentro. Sentir o amor dele. Ter vontade por ele. Mas na horinha mesmo eu tenho que deixar de ser ele, voltar a ser eu pra eu poder me lembrar que esse é um beijo de ficção. E que quem está beijando não sou eu, é ele. Entendeu? Entendi. Eu só não acho justo. Pois o único beneficiado dessa história é o tal do personagem. Beneficiado? Hein? Beneficiado? Antônio, tu estás querendo se beneficiar de mim? É pra isso que a gente ensaia todo dia? Não. Pra tu se beneficiar de mim? Não. Antônio, tu não tem vergonha, não? Não! Quer dizer, tenho! Quer dizer, é o quê? Falta de mentalidade. Sabia que tu nunca vai sair daqui? E o
Quem foi que disse que eu quero sair daqui? Eu não quero sair daqui. Por que eu ia querer sair daqui se eu não quero sair daqui? Porque aqui não tem nada. Nordestina não tem nem nome no mapa, não tem nem Pepsi Twist Light, não tem nem mar. Grande coisa, mar. Não sei o que esse povo tanto tem com mar. Tu nunca nem viste pra dizer? Nem nunca vou ver. Eu vou. E nem tá longe esse dia, nem eu vou de visita, não. Eu vou ser lá do mundo como se eu fosse de lá. Tu vai ver se eu não vou. Vai não, Karina. Tu é a cara desse lugar. Por tu, até que tu ia, sim. Mas tu sabe o que, que esse lugar fazia? Ia com tu. Por mais que tu andasse, por mais que tu corresse, por mais que tu voasse, por mais que tu dissesse, fica aí, nordestina, me esquece. E nordestina atrás de tu. Karina! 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 Não sabe nem representar uma cena, já quer inventar até os efeitos. Antônio fazia de Karina cinema para os olhos dele. Com direito à reprise. Não sabe nem representar uma cena, já quer inventar até os efeitos. Tá certo que ele era filho do tempo, mas tinha vez que Antônio abusava do parentesco. Não sabe nem representar uma cena, já quer inventar até os efeitos. Karina fazia de Antônio o rapaz que dava um pulo em sua casa quando largava do trabalho. Cheguei cedo pro treino, Karina? Não é treino, Antônio. É ensaio. E assim Mas antes de largar do trabalho, tinha todo aquele antes primeiro. Vim buscar o ventilador que eu deixei pra consertar. Tá funcionando perfeitamente. Ah, pois então eu vim deixar o ventilador que você consertou como forma de pagamento do conserto. Pois como eu tô indo embora na próxima besta, não vou mais precisar do mesmo. Essa ideia já tiveram outras vezes. O que é que eu vou fazer com mais um? E o povo já deixou alguma máquina dessa qualidade pra consertar aqui? Dessa qualidade nunca deixaram não, senhor. Ah, pois então você me conserta essa máquina, que eu deixo ela aqui como forma de pagamento do conserto. Hein? O trabalho de Antônio quase sempre dava muito trabalho e quase nunca dava dinheiro. Uma hora de trabalho tinha vezes que durava séculos, mas não durava eternamente, graças a Nossa Senhora. Todo dia, à mesma hora, a sorte se lembrava de Antônio. Não sendo pessoa importante, nunca se atrasava. Cheguei cedo pro treino, Karina? Não é treino, Antônio. É ensaio. Tu notaste que hoje eu vim te buscar de carro? And by the way, have you forgotten to say where you live, what's your name, what you do? In case you're free, we can go, you and me, to the zoo. And may I ask you what you do with your days, with your nights, with your time, with your life? Suppose I dare to ask, what are you doing tonight? If you were free, I can lend you these wings for a flight. Naquele tempo, toda moça queria ser bonita e toda moça bonita queria ser artista de televisão. Televisão era um negócio que ficava passando umas historinhas pro povo ficar vendo. De vez em quando, eles interrompiam as historinhas e entravam uns anúncios para vender mercadoria, assim como produto para cabelo. A finalidade era encontrar quem quisesse comprar o que foi anunciado. Porque com parte do dinheiro da venda do produto anunciado, pagava-se para passar os tais anúncios. E com parte do dinheiro dos anúncios, pagava-se para a feição das tais historinhas. Mas eles faziam umas historinhas tão bem feitas que quem olhasse assim pensava que a finalidade de tudo eram as historinhas. Quando a historinha era em formato de música,
ela se dava o nome de Clipe. Clipe era um filmezinho que a gente via, mas não precisava entender. E os desconhecidos eram cinco cabras que faziam um clipe de muito sucesso naquele mês de setembro. Se você vier pro que der e vier comigo, eu lhe prometo o sol. Se hoje o sol sair ou a chuva, se a chuva cair, se você vier até onde a gente chegar, numa praça na beira do mar, num pedaço de qualquer lugar, nesse dia branco, se branco ele for, e esse tanto, esse canto de amor. E não é não? Então é alguma coisa minha, por acaso? Por acaso, Antônio não era coisa nenhuma de Karina. Nem amigo era para servir de confidente. Mas isso Antônio também não queria. Se não fosse para ser logo o amor de Karina, mil vezes não ser mesmo nada dela. A noite se espichou até onde deu para se espichar. Mas uma hora a manhã cansou de esperar e se apresentou. E Antônio não teve outra alternativa a não ser inaugurar o dia, muito embora não tivesse a mínima ideia do que fazer com o mesmo, devido ao estado de agonia em que se encontrava. Cheguei cedo pro treino, Karina. Hoje não vai ter treino, não, Antônio. Nem treino, nem ensaio.
Gente, por quê? Por nada. Nada e o que mais? Mais que eu tenho mais o que fazer além de ficar aqui olhando pra tua cara de leso. E depois? Que depois? Depois que tu fizer o que tu tem que fazer além de ficar aqui olhando pra minha cara de leso. Eu, tu, não esperava não. Eu não vou esperar mesmo não, Karina. Tu sabe por quê? Porque esse tal amor que o personagem finge que sente, amor dessa qualidade que tem paciência até pra esperar entre um anúncio e outro, pra somente não voltamos a apresentar, concluiu que tinha fingido que tinha começado, esse tal amor é somente amor de ficção, cara. E é muito diferente desse negócio aqui que eu sinto, esse negócio de doido, que eu não encontro nome de outras palavras existentes e que não tem som e nem letra escrita que explique como ele é exagerado. Onde foi que tu leu isso? Eu nem li, nem decorei, nem sei repetir de novo, porque sentimento sentido de verdade não carece ser documentado em papel, romance, nem filme de cinema, pois não é da conta de mais ninguém, a não ser da pessoa que sente, além da outra, responsável pelo afeto causado. A conversa aqui é somente entre tu e eu e tu, Karina. Finge somente uma vez que tu é tu, que é pra ver se tu descobre o que tu sente. Porque esse beijo que eu vou te dar agora, esse vai ser meu de verdade. Tava aqui pensando o que é que se diz nessa hora. Se eu soubesse, eu dizia. Eu acho que é palavra de amor. Então diga. Se precisa. Tu sempre não soubesse, desde menina, que eu era doido por tu e não dizia? Então diga. Já disse. Agora é tua vez. De dizer. Palavra de amor. Ou senão outra palavra qualquer que é pra eu saber no que é que tu tá pensando. Felicidade. De verdade? Verdadeira. Então agora só falta marcar a data. Data. Do casamento. Eu vou casar mais tu, Karina. Na cidade mais perto onde tiver padre.
Hoje mesmo, eu vou falar com teu pai e fazer o pedido. Daí eu vou arrumar um emprego bom. Uma coisa importante, assim como o cartório. Que é pro modo ter muito dinheiro no banco e até talão de cheque. Antônio, tu pode se virar pra lá pra me vestir? Tu vai possuir de tudo que a mulher possa querer, Karina. É pulseira, é vestida, é celular, é karaokê. Uma arruma de filho. Uma casa de esquina. Com um oitão bem grande. Que é pro modo caber bem muita mesa e cadeira nas festas de aniversário dos meninos. Posso virar, Karina? Posso, Karina? Ó, eu vou virar. Se a veste não, que amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se a veste não, que a lagarta rasteja até o dia em que cria asas. Se a veste não, que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se a veste não, que amanhã ela para na porta da tua casa. Se a veste não, toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Se a veste não, observe quem vai subindo a ladeira. Seja princesa, seja lavadeira. Pra ir mais alto vai ter que suar. Desse respeito? Meu Deus, oh, coisa boa é namorar. Coisa boa é namorar. Oh, coisa boa é namorar. Oh. Eu preciso saber como é a máscara de Karina, senão eu não vou encontrar ela nunca no meio desse povo todo. Máscara é negócio particular da pessoa, Antônio, e nem segredo sagrado de confessionário. Mas, prazeres, eu só quero ver o desenho da máscara dela. Impossível, pois um rapaz já esteve aqui e levou um dito. Mas, gente, não era segredo sagrado? Ah, mas nesse caso é diferente, já que só entreguei o modelo a ele com a devida autorização de Karina. Caso contrário, eu não era doida. E quem foi esse? Ah, eu prometi não dizer o nome dele, não. Mas não prometi nunca mais olhar pra ele. Ah, pois eu vou levar duas máscaras. Duas pra quê? Se tu não tem duas caras? Deixa comigo. Se a veste não, amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se a veste não, a lagarta rasteja até o dia em que cria asas. Se a veste não, que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se a veste não, amanhã ela para na porta da tua casa. Se a veste não, toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Se a veste não, observe quem vai subindo a ladeira. Seja princesa, seja lavadeira. Pra ir mais alto vai ter que suar. Nem ligue o carro que eu preciso primeiro lhe avisar uma coisa. Se tu quiser correr esse risco de me levar pro Museu Honório, eu lhe agradeço o favor. Mas se é tua, isso vai ser impossível. Pois agora eu já sou de outro.
entender o motivo. Quem tu pensa que é, Antônio? Antônio? Mas não devia. Era com Zé Honório que eu tava falando. Mas não era. Tu se acha capacitado de me levar pro mundo? Tu não se enxerga, não? Tu não se acha pequeno demais pra abraçar uma causa dessa? Eu não tinha plano de te levar pro mundo. Por que que eu ia inventar de abraçar a causa de mundo? Logo eu, que nasci pra viver aqui. Justamente agora que tu tá gostando de me querer, vai gostar de viver aqui comigo. Eu tô gostando de te querer, sim. Eu tô gostando como nunca pensei em gostar de querer um amor. Mas viver aqui, isso eu não quero, não, Antônio. E a vida lá fora? Desse jeito, Karina. Eu tô me sentindo um pouquinho desprezado. Desprezo é quando a importância da pessoa escapole do pensamento da gente por conta própria, Antônio. Eu tô tangendo da minha cabeça a tua presença pra facilitar o cabimento de outras coisas. Ela, então, se botou a maldizer o mundo, usando cada palavra mais difícil do que a outra. Nunca ele imaginou que ela tivesse tamanha sabedoria da língua portuguesa. É claro que eu não ia querer ir embora se eu pudesse mandar no meu querer. Se fosse possível desenhar o mapa do mundo todinho de novo. Se eu pudesse inventar outra geografia, outra economia, outra sociologia, outra filosofia. Como Karina falou bonito aquele dia. Mas se eu não quiser ser pra sempre um arremedo de gente, gastando meus arremedos de dias numa vida arremedada, eu tenho que ir-me embora. Pois a Vera mesmo. É somente lá no mundo que tudo acontece de verdade. É o mundo que você quer? Ah, pois então eu trago ele pra você. Deste doidice que mundo não é coisa que se leve nem se traga. Ou a pessoa quer o mundo, então ela não quer, Karina. E tu é do tipo de pessoa que quer. Ah, pois então eu vou buscá-lo e vou trazê-lo. Que isso não é serviço pra moça da tua idade. Antônio! O que é que tu vai fazer? No caminho, eu penso. Antes de partir para o próximo capítulo, Antônio ainda teve o capricho de protagonizar uma última passagem. Tá duvidando de mim, Nordestina? E Nordestina, bem que deve ter duvidado mesmo. Mas não respondeu nada. Pois as cidades, por menores que fossem, não serviam para responder nada a seu ninguém. Muito menos para duvidar de coisa nenhuma. A serventia das cidades era somente seu lugar onde seus habitantes habitavam. Triste a cidade que não consegue dar conta de sua única finalidade. Chegando no mundo, Antônio foi direto no shopping na intenção de melhorar a aparência. Shopping?
Era um edifício onde moravam compras em vez de gente. Deve ter treinado é muito pra acender uma justamente quando a outra apaga. As luzinhas. Elas devem ter treinado é muito. Segurança era o camarada que ganhava pra deixar o outro camarada inseguro. Paraíba. Paraíba não, Paraíba não é nome de pessoa, é nome de lugar. Peraí. De que lugar tu vem? Eu venho de Nordestina, que nem na Paraíba fica. O meu nome é Antônio, Antônio de Dona Nazaré. E o meu nome é Valdene, de Dona Nazaré. Achei até menor do que tinha imaginado. Agora respeite o frio. É que daqui pra baixo já é tudo Polo Sul. A geografia terrestre daria uma bela ciência. É. Mas se fosse o caso ficar comentando tudo que existe no mundo, é só engatar um assunto no outro. Botar um inclusive no final da frase, a gente vai ter assunto pra vida toda. É, Valdene, mas eu tenho mais o que fazer, homem. Coisa importante? Oxi. Eu vim foi buscar o mundo. Pra levar pra minha garota. De presente. Ô, Antônio, tu não acha que o mundo assim, do jeito que tá, todo troncho, não é presente meio desaprumado, não? Tá precisando de um reparo. Mas aí o negócio complica. Porque uma coisa é você mudar o mundo de lugar. Uma outra coisa é você mudar o mundo completamente. É mais complexo. Isso é. Mas é mais divertido. Isso também é. Ô, Valdene, tu sabe quem foi que furou esse atalho? Eu sei não. Quando eu cheguei, já tava furado. Isso aqui vai dar na televisão. Tudo nesse mundo dá na televisão. Então é pra lá que a gente vai. Ele veio da pequena cidade de Nordestina, interior da Paraíba. Paraíba não, Pernambuco. Pernambuco? E diz que viaja no tempo. Eu vou conversar aqui com o jovem Antônio. Tudo bem, Antônio? Positivo. Tá nervoso? Positivo. Antônio, você está vendo aquele traço amarelo? Positivo. Toda vez que um aparelho de TV é sintonizado neste programa, o traço sobe um pouco, você entendeu? Positivo. Positivo, ele é uma graça. Mas para o traço subir, você vai ter que rebolar. Mas não é só rebolar as cadeiras, não, que isso aí já está todo mundo acostumado a ver.
Cara, o telespo... Você sabe rebolar, Antônio? Negativo. O cara, o telespectador, ele quer novidades, Antônio. Você preparou algum número que seja completamente diferente de tudo que já se viu até hoje? Bote diferente nisso. Nós estamos ao vivo, Antônio, e você tem um minuto para conquistar a audiência. E se ao final desse minuto o traço não subir, você vai pra... O Brasil é seu, Antônio Tempo. Eu, Antônio de Dona Nazaré, dou minha palavra de que vou para outro tempo, mais precisamente para o futuro, com a finalidade de verificar o prazo de validade desse mundo que eu vou dar de presente a Karina. Mas você vai sumir desse tempo aqui, agora, ao vivo? Negativo. Partirei de hoje a 8 dias, saindo do meio da Praça de Nordestina, em direção a futuramente, e só então sumirei completamente sumido da frente de todo mundo que estiver lá. Parece que o cara, o telespectador, não sentiu muita firmeza nas suas palavras, não, hein, Antônio? Vai que na hora H, tudo certo, todo mundo em casa esperando pra ver, e o negócio dá errado. O cara, o telespectador, como é que fica? Olha o tempo, Antônio! Se a minha palavra é garantia pouca... Infelizmente, o seu tempo acabou. O nosso próximo convidado é anão, chinês, acabou, e luta não. Kung Fu. Olha o ponteiro ali, engasgado, nos 59. O relógio quebrou. Não quebrou nada, é o danado do tempo esperando por mim. E como eu tava dizendo, se a minha palavra é garantia pouco, eu ofereço então a minha vida ao caro telespectador. Pois se eu não cumpri minha promessa e não sumi coisa nenhuma, acontece o quê se eu não sumi? Acontece o quê? Acontece que nesse caso não me interessa mais viver, e aí eu dou minha palavra de que eu morro. Morre! Ali, na horinha mesmo que ia ser a hora do meu sumiço. Na hora do sumiço, garoto. Mas é bom. Eu não vou morrer só assim. Morri e pronto. Não vai ser não. Uma morte assim, não. E a minha há de ser morte importante. Não é qualquer morte, não. Cheia de aparato. Morte de encher a vista dos homens e fazer tapar os olhos às mulheres, deixando só um buraquinho entre os dedos. Morte de encher a vista dos homens e tapar os olhos das mulheres, hein? Vamos ouvir. Pois no início da contagem regressiva, vai ser disparado em direção à minha pessoa uma máquina munida de 700 lâminas giratórias, cada qual mais afiada do que a lâmina de seu andar com barbeiro. E se eu não sumir da frente dela, ela vai talhar o meu peito e esgarçar ele todinho. E esgarçar mais um pouquinho, até ficar aparecendo tudo que tem lá dentro. Os sentimentos sentindo, as veias se abrindo, o sangue correndo, e vai destampar o meu estômago pra desenhar minhas tripas, uma por uma, como se fosse um novelo. E vai desemparelhar um pulmão do outro, separando assim pra mostrar o que é que tem no meio. E então... vai arrancar o meu coração, jogá-lo pra plateia, salpicando o mundo todo de sangue. Enquanto aí sim, eu vou morrendo aos pouquinhos. Sofrendo. Até morrer da morte mais linda que alguém já morreu nessa vida. Eu vou morrer de amor. No meio do sertão. Nos braços da seca. Com a quentura fervilhando as ideias, enquanto tiver ideia. A vida desistindo de viver, indo embora, a vista turvando, o juízo evaporando, até o finalzinho. Aquela hora em que a pessoa pensa com ela mesma assim, eita, e agora, hein? E aí então não pensa mais nada. E acabou-se. Agora eu gostaria de uma Pepsi Twist Light, por favor. Aliás, duas. Uma pra mim e uma pra Valdene, que tá ali.
just arriving in Nordestina, in the northeast of Brazil, to show you the brave act of this young man, Antonio, who in the name of love intends to travel to the future in front of the cameras of the whole world. Antonio, I'm Jennifer Jackson for ZWTV News. Could you talk to me, please? Antonio? Please? Just a second, per favore. Talk to me. Antonio, habla comigo, per favore. Antonio. You have just watched. Tu tinha razão. Tem nordestina no mapa do mundo mesmo, não. Ainda. Aí um dia tu vai ver. Qualquer globo terrestre decente vai constar, letra por letra. N-O-R-D-E-S-T-I-N-A. Esquece o mundo, Antônio. Não faça isso, não. Essa doidice. Não faça, não. Pra que tanta agonia, menina? Se eu só vou dar uma chegadinha no futuro e volto logo. Tu fia demasiadamente na minha ignorância, Antônio. Tu acha que eu penso que o futuro é logo ali, em Caruaru? Eu só vou andar 50 anos pra frente, querida. Somente meio século. Ai, nem um dia mais, nem um dia menos, eu prometo. Eu só vou multiplicar minha idade por 3,5. Aí depois eu desmultiplico e pronto. Assunto resolvido. Vão transmitir o Marte Antônio ao vivo! Ele vai pro futuro! Mas ele não ia morrer? Se ele vai pro futuro, ele não morre, ele desaparece. Aí a Marte, passa direto. Oh, o que ele vai fazer exatamente na hora da cena? Isso eu não sei, mas o que eu sei é que vão transmitir. Ah, agora deram pra voltar de lá. Olha só, arruma de iludir tudo voltando. Com mais o senhor me perdoa a minha palavra, mas os otários de lá tudo vindo. Nordestina virou-se, foi na febre. E vieram atrás de quem, os iludidos? Ah, atrás da doidice do doido, mais doido que essa cidade já entornou nesse mundo. Ai! Louco, tu merda, cabrão, que não para de hablar! Era gente que só praga. E chegando mais, de um, de dois, de dez. Cada casa de nordestina virou hotel. Cada quintal virou acampamento. E haja comida para aquele povo todo. Nunca se matou tanto bode, fora as galinhas. E na falta dessa, qualquer criatura de Deus que se prestasse a ensopado, guisado ou cozinhado. Tu já estás decidido, né, Antônio? A viajar nesse diabo desse tempo. É, Antônio! É o quê? É nada, não. Pedi pra ficar, tu nunca me pedisse. Nem me convidar pra voltar, tu nunca me convidasse. Nem nunca derramei nenhuma lágrima descasada da outra nesses anos todinho. E sempre tive por certa certeza
de que um dia tu ia querer voltar pra mim. Só voltei unicamente por causa da minha filha. Porque sei que agora ela tá necessitando de mim nessa hora. Se o motivo da sua volta foi esse, então pode voltar lá pro teu mundo, Maria da Graça. E me deixa aqui, faz favor, quieto no meu canto. Sozinho e Deus. É eu, meu coração, e mais o resto nada. O corpo de Antônio será velado na Câmara dos Vereadores, que hoje será... É uma grande perda para a sociedade. Caso Antônio venha morrer. E caso contrário... Os desconhecidos estão chegando! O desconhecido aqui em Nordestina, mas só sendo. Grande amor, se você quiser... Oh my God! Comigo. Dorminha pequena, não vale a pena despertar. Eu vou sair por aí afora, atrás da aurora mais serena. Dorminha pequena, não vale a pena despertar. Não tens medo da morte? Medo da morte que eu conheço. É só o medo que ela tem de mim. Desde o dia em que bateram em minha porta. Quem é? Sou eu. É a morte, é. E então? Ah, pois vai entrando, que eu tô mesmo precisando levar uma prosa com a senhora. Sentou-se. Eu sentei mesmo, foi na frente dela. E só pra começar, eu desfiei um versinho que fiz, com a pouca literatura que tenho e o muito amor que eu possuo por Karina. Verso pouco, coisa ligeira. Conversa pra 3 dias, somente. Mas deixa que eu tomei gosto pelo troço. Embalei-me no improviso e mês e meio depois ela veio abrir a boca primeiro. É, mas só foi cochilar depois de 2 anos. Conversa vai, conversa vem. 15 anos se passaram e me deu vontade de cantar. Sabe vontade? É uma musiquinha só, coisinha besta. Tira, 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 tira a mão. Tira, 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 tira a mão daí. Tira, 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 tira a mão. E cantava, tira, e cantava, tira, e cantava, tira, desafiando tira a morte, daí. Enquanto ela nem resposta tira, dava. Tira, tira, até que a tira, pouco finalmente tira, se deu por fatigada e disse assim: tira. Espere, vou até ali adiantar um servicinho. E outro dia eu venho. Tu viesse? Nem ela. Ainda hoje todo dia eu canto. Pro caso dela passar por perto. Pois tem coisa que morte não se agrada, é de cantoria. De alegria e verso. De riso, de boniteza, de conversa de menino. Tampouco tá com a amarela. Faz medo não da morte. Parava de falar, Antônio, afirmando que ele ia pra outro tempo. Mas o povo todo desconfiava que era pra outro mundo que ele ia. Esse menino Antônio sempre foi cheio das estranhezas. Oxi. Quando é justo, quando os irmãos tudo voltaram com as famílias, o danado inventa de viajar no tempo, ó. Porque aí, pois vá. Depois não diga que eu não avisei pra largar de atrapalhar o andamento das coisas e deixar o tempo lá, no paradeiro dele sossegado. Dona Nazaré avisou logo que não ia comparecer a negócio de coisa de evento, pois se fosse parar de fazer seu serviço pra ficar vendo invenção de Antônio, não faria outra coisa na vida. Dito isso, lá ficou ela, com ela mesma, e pronto. Antônio!
Ele esteve recentemente no meu programa, me pediu uma oportunidade e eu não fiz mais do que a minha obrigação. Hoje, life from Nordestina, Brasil. Now this was a phenomenal story of that man, Antônio de Noronha Nascimento. Não sabemos. Hoje é totalmente especial. Antônio has promised the world to his heart, and I think contra Antônio, uma máquina com 700 lâminas assassinas. No volante desta máquina, Valdene, irmão de Antônio, sangue do próprio sangue. Uma tragédia fraterna? Não sabemos. Estamos aqui para cobrir o evento e essa é a nossa função. Rezemos, senhoras. Rezemos pela integridade física de Antônio. É tudo que podemos fazer. Geringonça vé da gota? Ele conseguirá? Não sabemos. Valdene já no carro. Valdene já no carro. Polícia fazendo seu trabalho. Vamos tentar chegar aqui pelo outro lado. Olha aqui, as lâminas já girando, não me atrevo nem a botar a mão, hein? Lâminas perigosíssimas. Vocês podem observar, se não nos mexem. Vamos tentar chegar aqui e voltar. Valdene, você acha que você pode matar o seu irmão? Valdene completamente compenetrado, olha ali, pega a expressão, Léo. Completamente, ele não olha nem pro lado. Completamente compenetrado. Olha aqui, Antônio. Léo. Agora não era mais agora. Pelo menos, não era o agora que Antônio conhecia. Mas se aquilo era outro tempo, bem ali na sua frente, que tempo era esse, hora essa? Era 50 anos depois do dia em que Antônio tinha partido em direção ao futuro. No meio da Praça de Nordestina. Olha... Posso tirar uma dúvida? Se for uma dúvida breve. A bagagem de Antônio do passado viajou pro futuro também, foi? Bagagem, calça, camisa, cueca, meia, sapato, tudo onde Antônio tivesse dentro ou que se encontrasse agarrada com Antônio, viajava junto no tempo. E se Antônio se encontrasse dentro de uma cocheira, segurando o rabo de um jumento, viajava jumento, cocheira e tudo com ele, era? Provavelmente. Só que não teria sido útil, porque Antônio se demorou pouco por aqui. E nesse instante exato, tudo começou a voltar para trás. Ai, minha Nossa Senhora, Antônio já tinha vivido essa parte. Olha lá, essa é o pivô de toda a história. Mas quando ele viu as 700 lâminas da máquina da morte, doidinhas para torá-lo ao meio, as 700 lâminas que ele mesmo havia instalado, todas as 700, Antônio deu uma carreira miserável. Respeita a carreira de Antônio. Yeah.
bastante confuso, muita fumaça. Tentar entender o que está acontecendo. Olha aqui, o Antônio ficou pendurado. Vamos tentar ver o Valdeiro. E no que seus dois pés pisaram o chão novamente. E o povo viu que ele estava ali, dos pés à cabeça, todo inteiro. Foi aí que começou a vaia. Antônio, bastante assediado. Repare mesmo que azar o de Antônio. O instante que ele partiu, colou com o instante que ele voltou. Sem nenhuma brecha no meio. E ninguém acreditou que Antônio tivesse ido ao futuro mesmo. Vamos deixar o rapaz falar, gente. Por favor. Antônio, você tem alguma explicação do que aconteceu? O que é que você tem a dizer, Antônio? Eles querem saber, Antônio, por que você não foi ao futuro? Eu fui ao futuro, sim. Só que me atrapalhei um pouquinho no caminho de volta e regressei no mesmo instante que tinha partido. Foi pura infelicidade. But can you prove it? Do you have any evidence? Uma prova concreta, Antônio. Antônio sabia que todo o seu futuro, dali pra frente, ia depender do que ele escolhesse pra dizer naquele momento. O tempo pode passar. Então vocês vão ver se eu não vou chegar lá. De hoje a 50 anos, mesmo aqui, no meio da praça de Nordestina, por volta da meia-noite. Uma prova incontestável, Antônio. Infelizmente, nós não temos tanto tempo. E agora vamos finalizando as O mundo inteiro desprezou cada palavra de Antônio. Tristeza. O mundo inteiro se pôs a rir de Antônio. O mundo inteiro, menos Carino, obviamente. Senhoras e senhores, muitas graças. Estamos finalizando nossa programação aqui em Nordestina. Olha, mais notícias agora quentes sobre o farsante da Paraíba. Apesar de se caracterizar... Não sendo difícil, senhoras e senhores, concluir que se trata de um artista de diretamente. A bola para subir volta daqui a pouco com mais informações quentes do que está acontecendo aqui. O tempo pode passar. E eles vão ver se tu não vai chegar lá. De hoje a 50 anos. Mesmo aqui, no meio da praça de Nordestina, por volta da meia-noite. Carina! Sai de perto dele! Agora vamos fugir enquanto é tempo. Antes que o mundo resolva que vai querer separar a gente. Uma tempestade de vento varreu Nordestina. Mas só o tempo de deixar todo mundo cinzento de poeira, escurecendo a noite enluarada. O camarada é perigoso, Carina! Vamos! Até que, num de repente, começou uma chuva doida, igualmente efêmera. Eu não sabia explicar. Nós dois. Ela mais eu. Porque eu e ela. Não conhecia a poesia. Tem muitas palavras belas, mas ela foi me levando
pela mão. Íamos tontos os dois, assim. Chorávamos sem razão. Hoje, lembrando-me dela, me vendo nos olhos dela, sei que o que tinha de ser. Porque era eu. E esse tempo todinho, só tive um sentimento no coração e uma questão no pensamento. No coração, saudade de Karina. E no pensamento? O que era que eu devia ter dito para convencer o povo que eu vinha ao futuro mesmo? E tu descobrisse uma resposta convincente. Mais do que isso, uma prova concreta. E que diabo de prova é essa, doido? Só vou contar pra Antônio quando ele chegar do passado. E quando é que vai ser isso? 50 anos depois do dia em que Antônio partiu em direção a futuramente. Mais precisamente quando... Mais precisamente, hoje, logo mais, à meia-noite. Eita! Então, se tu não se apressar, tu és bem capaz de perder o encontro contigo mesmo, né, Antônio? Porque nordestino não fica muito longe daqui, mas também não fica perto. Mais difícil vai ser descobrir um jeito de sair desse hospício. Cheio de porta, portão, porteira, portaria, cada qual com sua chave diferente. Se o problema do mundo fosse esse, hein, caba? Problema é o quê? O quê? É o quê? Onde? A mochila. Mochila? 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 É mochila. Ô, oh, rapaz, a chave! Olha, eu não quero faladeira disso, não. Faladeira, eu não quero. Se o Antônio do presente se encontrar com o Antônio do passado, vai ter uma doidice tão grande que vai mudar a história toda de todo mundo e tudo podia ter sido diferente. E a gente tinha outra chance de ter vivido outra vida. Mas se o Antônio do passado volta pro passado dele na completa ignorância, as coisas vão acontecer exatamente como aconteceram até agora, nesse momento que a gente tá. E tudo vai voltar pra essa mesma situação. Olha, apoia agora. Eu quero um advogado, eu quero... Tu não queria ter vivido outra vida, não, caba! Tu não quer despejar o conteúdo dessa mochila por livre e espontânea vontade, não? De lençóis e culpa, medo e maravilha. O amor é velho, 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 velho e menina. O amor é trilha de lençóis e culpa, medo e maravilha. Tu acha mesmo que se esse Antônio se encontrar com outro, tudo podia ser diferente, inclusive pra gente, inclusive?
Acredito não. Mas eu posso estar enganado. O tempo, a vida, a lida andam pelo chão. O amor a aeroplanos. O amor anda nos tangos. O amor zomba dos anos. No rastro dos ciganos, no vão dos oceanos. O amor é poço onde se despejam lixo e brilhantes. Orações, sacrifícios, traições. Antônio? Antônio! Agora eu já nem sei mais se eu lhe chamo pelo pronome de senhor. De você, de tu, de eu ou de nós dois? Por mim, pode me chamar de ninguém, que é exatamente o que eu vou ser depois que tu voltar para o passado para viver tudo diferente. E chegar aqui um outro Antônio, mais aperfeiçoado do que esse. E Karina? Hoje completa 50 anos que eu não vejo. Oxente, mas eu vou viver a vida todinha sem ela. Eu não quero viver isso tudo. Eu vivi a vida todinha sem ela. Mas tu não vai repetir essa besteira. O que foi que deu errado quando tu voltasse pro presente? O que é que eu posso fazer diferente? Em primeiro lugar, fique vivo e não tenha medo de fugir do perigo. Depois, enfrente o povo, que vai exigir uma prova de que tu viesse ao futuro mesmo. Aí então, abre essa maleta. Agora, vá logo, que eu tô aqui, que não aguento mais de saudade e de carinho. Dentro da maleta, Antônio só encontrou mesmo um pedaço de papel escrito. Que tinha esse adesivo? Antônio, necessitamos de provas. But can you prove it? Do you have any evidence? Uma prova concreta, Antônio. Encontrei no futuro camarada que me adiantou um acaso ou outro do que tá para acontecer futuramente e mandou alguns recados. Quem quiser ouvir, que ouça. Pra início de conversa, vou logo avisando as mulheres aqui presentes. Segura as saias, porque lá vem vento! Meu Deus! Tá vindo o vento mesmo, Zé! Tá tudo olha só! Você tá pegando ele? É vento mesmo, que é uma voz impressionante! Esse vento não, é só o tempo de deixar todo mundo cinzento de poeira. Até que não de repente vai começar uma chuva doida, igualmente efêmera. Olha lá, tá chovendo. É uma coisa realmente impressionante. O menino disse que ia ventar e ventou. E como
tudo que Antônio dizia acontecia, não havia prova melhor do que essa. Então, todo mundo acreditou que ele tinha ido ao futuro mesmo. No futuro, medo vai virar lenda. Falta vai virar sobra, palavra vai virar fato e alegria vai virar moda. Zé Honório, eu vi você lá no futuro. Dono de uma empresa de transporte de passageiros. Tu tava casado com a Jéssica. E o povo se agradou tanto das histórias de Antônio que se pôs a copiar as ideias dele. Seu Neco e Dona Maria da Graça. O senhor e a senhora reataram e foram felizes para sempre. Para sempre. Felizes foram. Mas também, do jeito que ele implorou, insistiu e chorou pelo seu amor, a senhora ia bem desprezar um amor bonito desse. Cada qual mais decidido a ser feliz a todo custo. Prazeres, tu tava lá, cada vez mais serelepe, era dona da festa. Oxente, eu vou viver mais de 100 anos, é? Mais de 100 anos, tu já tem prazeres. Tu já tava bem, era com 200. E o povo todo virou, foi gente importante aqui no nordestino. Aquilo ali virou um povo muito importante. Aquilo ali, meu Deus, todo mundo devia mexer na eletrônica. Todo mundo ficou lá no futuro. Até que chegou a vez de Karina. E pelo jeito, tu gosta mesmo de fazer pedido. Pois no futuro, era nós dois. Tu pedindo... Eu inventando e tu pedindo. E a vida deu para melhorar, felizmente. Tudo no mundo foi ficando cada vez mais parecido com aquilo que Antônio contava. O tempo voltou a passar no ritmo de sempre. Cada hora demorava uma hora. Cada dia demorava um dia. Cada ano demorava bem um ano para passar. E de tanto passar o tempo, ano após ano, 50 anos acabaram se passando. O dia que Antônio prometeu chegar, finalmente chegou hoje. Mas não posso contar, porque eu tenho que ir até ali sossegar o coração de Karina. Vai bater meia-noite. Esse Antônio que não chega. Calma, Karina. É justo que chegue um pouco atrasado. Pois lá, de onde Antônio vem, é longe que só a gota. Do telhado.
Governo de Pernambuco, através do Fundo Pernambucano de Incentivo à Cultura, Funcultura, apresentou